Já pensou essa máquina aí na sua fazenda? E essa? Mas essa e essa? Todas elas podem ser suas com o Baza. No Baza, você tem crédito rápido para adquirir máquinas, tratores, colheitadeiras e equipamentos para fazer o seu negócio crescer muito mais. É financiamento de 70% até 100% do valor do equipamento, com as melhores taxas e prazos do mercado. Vem financiar o crescimento da sua empresa com o Banco da Amazônia. Vem! Aqui, o seu sonho de crescer se torna realidade.